Bem, esta peça, Laurindinha Laranja Laranja, é uma peça que estivemos a estudar das nossas formações, tocada pelo grupo etnográfico da Cova da Piedade. Foi talvez o pioneiro aqui na zona, se calhar na zona da Cova da Piedade, a tocá-la. E nós agora estamos a fazê-la nas formações e vamos ver como é que ela pode ser abordada no cavaquinho, com harmonia, apenas harmonia. Depois melodia e finalmente melodia mais harmonia. Então, só harmonia. Começaria assim já na parte cantada. Começando pelo refrão. Oh, Laurindinha, laranja, laranja, quem não tem amores, depressa os arranja, depressa os arranja, depressa os arranja. Eu aqui estou a chegar. Se é tarde, mandai-me embora. Se é cedo, mandai-me entrar. Ainda agora que cheguei, eu aqui estou a chegar. Se é tarde, mandai-me embora. Se é cedo, mandai-me entrar. Oh, Laurindinha, laranja, laranja, quem não tem amor, observamos que os acordes que intervêm nesta tonalidade são o Dó, o Sol e o Sol de sétima. Começando no refrão. Oh, Laurindinha, laranja, laranja, passo para Sol. Quem não tem amores, Sol de sétima, depressa os arranja. E volta ao Dó. Depressa os arranja, depressa os arranja, Sol. Oh, Laurindinha, Sol de sétima, laranja, laranja. E está resolvido o refrão, em termos de harmonia. Depois, nas estrofes. Ainda agora aqui cheguei, eu aqui estou a chegar. E aqui mudo para Sol. Se é tarde, mandai-me embora. Sol de sétima. Se é cedo, mandai-me entrar. E repete-se o processo. Ainda agora aqui cheguei, eu aqui estou a chegar. Se é tarde, mandai-me embora. Se é cedo, mandai-me entrar. Oh, Laurindinha, laranja, laranja, quem não tem amores, depressa os arranja, etc. Portanto, a sequência será sempre Dó, Sol, Sol de sétima, Dó. Depois memorizamos a melodia e tentamos que a mão direita fique independente do processo, por forma a que possamos cantar acompanhando-nos com a eficácia desejada. Agora a melodia. A melodia talvez exija um bocadinho mais. Vamos começar pela melodia da estrofe, que é uma melodia simples, muito simples. Mi, mi, fa, fa, sol, sol, mi. Reparem que é a mesma melodia de quando cantamos no texto. Ainda agora aqui cheguei. Mi, mi, fa, fa, sol, sol, mi. Segunda frase. Mi, mi, fa, fa, sol, sol, ré. E agora vamos para a terceira. Ré, ré, mi, mi, fa, fa, ré. E última, quarta e última. Ré, ré, mi, fa, ré, si, dó.
si será segunda corda solta, nota 20. Vou repetir. Mi, mi, fá, fá, sol, sol, mi. Mi, mi, fá, fá, sol, sol, ré. Ré, ré, mi, mi, fá, fá, ré. Ré, ré, mi, fá, ré, si, dó. E temos a estrofe resolvida, a melodia da estrofe. Agora vamos à melodia do refrão, que está escrita também no documento que receberam. Sol, mi, dó, lá, lá. Lá, sol, mi, dó, ré, si. Vou repetir. Sol, mi, dó, lá, lá. Lá, sol, mi, dó, ré, si. Seguindo. Fá, ré, si, sol, sol. Lá, fá, ré, si, dó, dó. Vou repetir. Sol, mi, dó, lá, lá. Lá, sol, mi, dó, ré, si. Fá, ré, si, sol, sol. Lá, fá, ré, si, dó, dó. E voltamos novamente à estrofe. Todas estas frases devem ser praticadas muito devagar e podemos recorrer ao vídeo do aquecimento melódico para sabermos a localização das notas. Agora, a terceira e última parte, talvez a mais difícil, melodia mais harmonia. Ora, eu tenho que considerar o ambiente harmónico que lá está escrito, o ambiente harmónico, o pano de fundo, digamos assim, para a melodia que vou fazer e vou começar pela estrofe. Reparem. Tenho o acorde de Dó feito, que é o primeiro que lá está, e depois, dentro deste acorde, com os dedos que me sobram, ou com os que já estão implicados, faço a melodia de que preciso. O processo será este. Mi, mi, fá, fá, sol, sol, mi. Primeira frase, toda em ambiente de Dó. Vou repetir. Mi, mi, fá, fá, sol, sol, mi. Segunda frase. Mi, mi, fá, fá, sol, sol, ré. Ré, retirei os dedos porque mudei para o ambiente harmónico de sol. Depois, ré, ré, mi, mi, fá, fá, ré. Tudo em ambiente de sol. E quarta frase. Ré, ré, mi, fá, ré, si, dó. E volta ao ambiente harmónico de dó. Novamente. Mi, mi, fá, fá, sol, sol, mi. Mi, mi, fá, fá, sol, sol, ré. Ré, ré, mi, mi, fá, fá, ré. Ré, ré, mi, fá, ré, si, dó. Mantendo agora um movimento constante na mão direita e mantendo a melodia pretendida, sairia assim. Até para a semana.